se a presença foi computada. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da reunião anterior, considera aprovada e solicita sua subscrição. Essa reunião se destina a apreciar matéria constante da pauta, receber, discutir e votar proposições da comissão. Suspenda essa reunião por alguns minutos. Do plenário. Projeto de lei número 1896/2023, de autoria da deputada Maria Clara Marra, relator deputado Rodrigo Lopes. Boa tarde, senhor presidente, nobres colegas, deputadas e deputados. Projeto de lei número 1896/2023 pretende estabelecer diretrizes para a instalação dos estabelecimentos industriais destinados à produção de açúcar e etanol no Estado de Minas Gerais, com o objetivo de garantir sustentabilidade e controlar os impactos sociais, econômicos e ambientais da atividade produtiva. Em sua justificação, a autora defende a necessidade de restringir a proliferação indiscriminada de empreendimentos semelhantes a fim de promover uma gestão mais eficiente dos recursos ambientais. No que concerne a esta Comissão de Administração Pública, entendemos que a ideia contida no projeto confere maior efetividade nos mecanismos da política de desenvolvimento econômico do Estado. Apresentamos, no entanto, o substitutivo número 3, com a finalidade de subordinar a autorização de funcionamento dos estabelecimentos referidos na presente proposição à celebração de protocolo de intenções que se estabelece as condições e os compromissos para a sua implantação. Em face do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei número 1896/2023, em primeiro turno, na forma do substitutivo número 3, a seguir apresentado. Esse é o parecer, senhor presidente, segue o substitutivo número 3, desnecessária a leitura total, contendo aí já apenas a modificação do protocolo estabelecido. Em discussão, parecer. Encerra-se a discussão. Em votação, parecer. Os deputados que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Passa a terceira fase da hora do dia e cumprimento a recebimento de discussão e votação de proposições da comissão. Sobre a mesa, requerimento da deputada Beatriz Cerqueira, que recebemos, que será apreciado na próxima comissão. Requerimento número 8.206 de 2024. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.